Look who it is. Strife. You know who I am? Yeah. I met your sister once. She was a lot bigger than you. But not as pretty. Yeah. What do you want, little horse man? Malgros the Defiler. For conspiring with Lucifer, committing countless crimes against all of creation, and by order of the Council, I hereby sentence you to death. Who? You come into my place alone. Threaten me? I think you're just walking out of here. It does sound funny hearing you say it. I'm gonna count to three. If you're still standing here, I'm gonna defile your corpse in ways you can't possibly imagine. Feed what's left to my boys. Horse meat's their favorite. One. Two, three. Sorry. We're in a hurry. Oh, and I'm not alone. Olá e seja bem-vindo, galera. Eu sou o Aki. Estou aqui para mais um jogo para vocês, Darkseid Genesis. Aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Mais um jogo, galera, que tá na minha mão faz muito, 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 muito tempo e que eu, infelizmente, não consegui trazer pra vocês antes da data de lançamento. Esse jogo já lançou, vou deixar o link aqui na descrição, link pra GOG, que é quem me disponibilizou um aqui do jogo aqui. Nós vamos jogar aqui um pouquinho pra vocês entenderem o que que é. Mas, galera, esse jogo aqui, tá? Só pra vocês entenderem, até mesmo os desenvolvedores, quando vão falar do jogo, falam que é um diabo. Entendeu? E é. Aquele Diablo 2, aqueles jogos que você estava acostumado a ver lá atrás, tá? Tá aqui dentro, tá? É um hack and slash, você tem que ir evoluindo seu personagem e tudo mais. Ele é um pouco diferente, porque ele acaba sendo um pouco mais modo campanha, modo adventure, né? Mas... lembra muito Diablo 3, vocês vão ver. Vamos começar a jogatina? Deixa eu clicar aqui para começar um novo jogo. Quero começar um novo jogo, tem alguns modos aqui de você jogar, né? Somente convite, privado, etc, etc. Vou jogar um jogo privado aqui, começar a evoluir daqui, tá? Quero mostrar um pouquinho aqui do pedaço, do que é a história, como que é o jogo, como que é a interação com os objetos e tudo mais. Estou jogando com teclado e mouse, tá? O próprio jogo, ele fala que ele é melhor jogado com controle, tá? Ele foi feito, pensado em multiplataforma e tudo mais. Mas vamos tentar aqui com teclado. Guerra do End acabou, os Nephilims, criaturas profanas, demônios, buscaram tomar paraíso, foram para espécies, os cavaleiros, ok. Membros da própria espécie, né? Os Nephilims. Eles para o conselho, para enfrentar os irmãos e irmãs, os cavaleiros foram dotados de um poder excepcional para proteger o equilíbrio. Agora o Éden é um túmulo e os humanos recém-criados foram realocados para começar a existência pacífica em outro lugar. Não é no Éden mais, ok. Os cavaleiros retornaram ao conselho para aguardar a próxima missão. Porque lá no início, na abertura, não sei se vocês se lembram, o Strifer, ele falou que ele estava em missão, né? Missão do conselho. E o jogo parece que é bem baseado nisso. Existe um conselho que tenta trazer o balanço, tanto entre demônios e tudo mais. Do not doubt. Vai ficar calado. Your actions in Eden were tragic, but necessary. Eden was intended for humanity, not the Nephilim. It was a great victory for the balance. For you, horseman. Victory? Lembrando que não é os Cavaleiros do Inferno, tá? Os Cavaleiros do Balanço. Where are death and fury? It matters not. Your purpose lies elsewhere. Lucifer, Lord of all hells, yet plots humanity's downfall. Por algum motivo, Lucifer é grilado com os humanos.
These fledgling creatures are integral to the balance. We believe the demon Samaya, Lord of Blackstone Keep, conspired. Blackstone Keep. Seek out Samael. Unravel this plot. Serve the balance. Show them the price of defying the council. Aparentemente o conselho não gosta de ser desafiado, né, galera? É isso, o conselho tá aí pra tentar criar uma... Forte Samael está sob ataque. O conselho poderia ter mencionado isso, né? Os inimigos são muitos, mas poucos poderiam mostrar as forças para atacá-lo diretamente. Bem, acho que não vai ser uma conversa de in-and-out, então. Não é provável. Ele falou isso, com certeza, se referindo ao, à introdução, né? Ele só chegou lá, bateu um papo, terminou o serviço e saiu. One thing's for sure, we aren't using the front door. Let's get closer and see what we find. Ok. Então, esse aqui sou eu. Aparentemente eu me movo no A, W, S, D. H pra sair, shift esquerdo eu corro ali um pouquinho, tá tranquilo. Isso aqui eu acho que eu consigo atirar. Então, direito eu faço essa manobra, tá ok. Samael's forces will be drawn there, weakening his defenses elsewhere. Wait, are you suggesting we sneak in? Good call, but that doesn't sound like it. It's strategic. Right. Isso não parece como você. Isso não soa como você. Cada um brinca mão. Eu ainda não sei como mudar de personagem. Galera, é a primeira vez que eu tô abrindo o jogo, tá? Eu já tinha lido um pouquinho sobre ele. Mas, basicamente, é a primeira vez que eu tô abrindo o jogo aqui e jogando a primeira... E jogando. Vou descer do cavalo. Aparentemente, shift não consigo. Aparentemente, esses caras dão bastante dano. É, aparentemente é fácil de tomar muito dano nesse jogo. Sabe como é que tem as caixas? Tem que ajudar? Tem. Perfeito. Pulo duplo existe. Ah, aparentemente eu plano. Se me lembro um pouco de Castlevania, gostei. Deixa eu ver aqui se tem um aqui. Adoraria pegar aquilo ali, mas aparentemente não é assim. Tá, E é isso, R é o quê? Por que agora eu tô mirando? Não entendi. G. Aparentemente eu tô tomando uma poção, acho que era de ver. Sinceramente, acho que era de ver. Ok. Acho que eu mudei meu segundo ataque de alguma forma, porque agora eu não tô conseguindo atacar com aquelas armas que ele atacou do início. Tá corpo a corpo aí. Okay. E. Não, botão do meio. Ah! Ok. Ok. Cortado, que é isso? Ah! Também ok. Shift. Ctrl esquerda pra mirar. Shift esquerda pra escapar. Perfeito. O chão de gancho espectral é ele. Perfeito. Torre a cavalo H, torre de personagem V, munição. Ataque fechado. Ataque fechado. No botão de meio ele aparentemente defende. Ok. Vamos com esse cara aqui um pouquinho pra conhecer ele. Onde eu tenho que ir? Pra baixo. Slash, galera. Eu falei pra vocês. Os caras atacando aqui. Não consigo subir aqui, não. Perfeito. Não é tão difícil combar, né? Apesar de que achei um pouco mais difícil jogar com esse cara. O fato de poder atacar de a distância dá muita vantagem. Né? Pra atacar a distância e se movendo ainda. É muita vantagem. Que é isso? Esp? Que é esp? Após um salto duplo. É só isso? Ah, ok. Vou tentar abrir isso aqui.
Mapa destronado, perfeito. O mais engraçado é ele conseguir atacar do ar e ele. Quando você atacar, você cai devagar, tá vendo? Isso é bem engraçado. Aparentemente, quando eu faço esse combo, eu fico imune aos outros personagens. Os outros tiros não estão me atacando quando eu faço combo. Interessante também de se notar. Vou colocar o cavaleiro aqui. Simplesmente atacar de cima do cavalo é uma boa ideia, que isso? Um cavalo, um cavalo, um cavalo. Cavalos não podem ser invocados em lugares que tem. Em alas que não pode ter cavalo, alguma coisa. Esse cara. E aí, brother? Tudo bem com você? Tá, não pude fazer combo nele, olha nenhum. O que é isso? É isso aqui? Objeto misterioso. Ok? Pegar esse objeto misterioso, aparentemente tem uma caixa que eu posso abrir. Eu ativo esses poderes, não tenho a mínima ideia de como controlar isso ainda, galera. Conflito e guerra, ok? Eu tenho conflito e guerra, apertado V, tá bom. Isso aqui eu já tinha aprimorado, que okay. Quebra-terras. No vídeo de guerra podem descobrir novos tipos de munições e aprimoramentos ao longo de sua missão. Cada tipo afeta consideravelmente seus recursos de batalha, dando desvantagens, ok? Tipo de munição, segurando taro, perfeito. Conflito de guerra, medir fúria, não sei o que, não sei o que. Apertar 1, 2 ou 3 também pra medir de fúria. Pra que serve isso? Conjunto único de habilidades de fúria. Usar quando oferece qualquer outro. Acho que é exatamente isso aqui. Alright, some action already. Qualquer ação, é isso. Pequena questão. Eu tô acostumado a dar dodge com. Apertando duas vezes um botão, né? E aqui eu tô apanhando pra caramba. Exatamente, quando eu estou fazendo o combo, eu fico imune às outras criaturas. Então, acho que uma das melhores formas de se jogar isso aqui é combando o tempo todo, porque daí você não toma tanto dano pra um monte de criatura te batendo. Sinceramente, acho. É o melhor jeito, galera. É o melhor jeito. Só vou atirar, cara. Ok. Beleza. Essa aqui, essa vida. Perfeito, perfeito. Agora olha só, eu quero apertar 2, 3. É. Tá, 1 deixou alguma coisa ali, né? 2 não faz nada, 3 não faz nada. 1. Ah, meus pontinhos amarelos aqui subiu. Ok, ok, ok. Gacha, gacha. Eu faço isso. Qual que era a outra coisa? Ah, tab. Eu seguro o tab e escolho outros tipos de munição. Aparentemente só tem. É isso. Cadê? Perfeito. Como é que eu abro aqui? Lá ali. Vou sair daqui. Sinceramente, não sei como sair. Tem dois lados pra eu ir, né? Posso ir por aqui e posso ir por aqui. Ah. E aí, boy? Me lembra. Me lembra. Guardiões da Galáxia. Sua vez agora, meu querido. Tchau, tchau. Isso. Uma caveirinha ali. Mais tempo pra cá. Esses aqui são fáceis de matar. Isso. Ele trocou de munição, é isso? Não sei se eu tiro. Opa, o barulho da arma tá diferente agora. Okay. Vamos lá. Tá bem?
Ah, não, tem que subir tudo de novo. Aparentemente eu não posso cair nisso. Deixa eu abrir isso aqui. Não quero nada demais. É, ele só podia correr mais, né? E é só pular duas vezes nesse lugar. Tem muito segredo. Aparentemente mais um altar. Eu estou avançado agora. Vou derrubar isso aqui, galera. Vou derrubar isso aqui. Pode vir, cachorrinho. Cachorrinho. Boa. É, não contava com isso, cachorrinho. Amizade. Tchau, cachorrinho. É isso. Foi pro saco. Misterioso aqui, perfeito. E aqui. Ataque o portão para destruir, ok. Deixa eu só ver aqui. Algumas coisas, tem a mínima ideia do que é isso. Eu já entendi. Ah, gostei dessa magia. Gostei. O tab aqui não funciona. Muito legal, o ataque pesado dele é bem. E ele pula, ele não tem transporte. Caramba! O cara é ignorante. Tudo bem, o outro pode ser melhor, mas esse aqui é mais legal. Primeiro que ele tem uma espada do Guts aqui. Só pra começar, ele tem a espada do Guts, então isso já quer dizer alguma coisa. Muito fácil dar uma magia de finalização de ataque. Isso torna o jogo um pouco fácil também. Tô do lado errado. Algo me diz. Ei! Esses golpes deles são lentos, mas são muito legais. Não tenho a mínima ideia pra onde a gente vai. Vamos por aqui. O cavalo dele é diferente. Não posso atacar do cavalo? Ah, interessante. Interessante. Vou atacar. Acho que ele ataca uma corrente. Alguma coisa assim. Legal. Divertido. Já. Aparentemente eu vou ter que descer do cavalo. Ok. Descer do cavalo aqui. E vamos ver se eu consigo planear com esse cara. Não, tem que apertar o botão esquerdo? What? O botão esquerdo é um ataque. É muito mais legal esse golpe do que a finalização dele. É muito mais legal. Ok, tem mais um ponto aqui. Vamos ver se fazer alguma coisa. Tá, eu tô saltando, mas não tô com nada. Ah, tá, é um salto. Ok. Peraí, tem outra alavanca por aqui? Não. É, mas aparentemente eu tenho um lugar ali pra mudar. Alavanca, mas ok. Veio pra trocar de coisa.
personagem. Então, vou apertar pra trocar. É que o jogo tá mandando, é nóis. De repente vem um cara mau ali. Bum! Chacalaca! Toda chance que eu tiver, toda chance que eu tiver de fazer ataque especial, eu vou fazer, né? Vai conseguir dar tempo pra não levar dano. Deixa eu ver. Porque é muito legal. O ataque especial desse cara aqui. Conseguindo objeto misterioso, bem. Legal. Deixa eu ver se apareceu algum outro tiro. Vamos ver isso aqui. Tiro carregado. Ah, agora apareceu o tiro. Deixa eu ver. Nossa, virou um Mega Man. Virou o Mega Man, mano. Que isso? Meu Deus do céu, isso é o Mega Man agora. Bom, uou! Uou! Galera, eu vou encerrar, tá? Eu vou encerrar por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem ver mais conteúdo aqui, de repente a gente pode fazer uma livezinha, batendo um papo, jogando aqui tranquilo um Dark Genesis aqui, tá? Dark Side Genesis. E é isso, galera, espero que tenham gostado. Meu nome é o Aka, link nas descrições aqui. Tem link para as comunidades do canal, tem link pro jogo, enfim, o que você quiser. Aquele abraço, até mais, tchau, tchau.